dando porrada, fui quebrando tudo, Pérola Negra, passando por aqui, um homem traído. 7h44 aqui na programação, e tá chegando um recadinho aí de Blumenau, é do nosso amigo Calucó. É, boa noite, Tamara, manda música aí, vou deixar saudades com Porca Véia, para todos os ouvintes da Mirim FM, é pelo mundo afora, valeu, Calo. E também especial aí pro Vitor, a Priscila, lá no Riozinho. E os campeões, é os campeões do sorvete, né? Recadinho legal demais aí do nosso amigo Calucó, lá de Blumenau, ligadinho, sintonizado aqui com a gente na Mirim FM, que é 100% Vidal Ramos e muito mais você. Vamos curtindo que esse realmente deixou muitas saudades, né? Vou deixar saudades com ele, Porca Véia.
abraço aí pro nosso amigo ouvinte, Calucó, lá de Blumenau. Tá chegando muito mais sucesso pra você aqui nas ondas da 87,9.